pessoal, beleza? Fernando Rodrigo aqui na área, novamente trazendo mais uma parte de Monster Boy. Dessa vez temos que concluir essa parte aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Essa pinta pulando. Os últimos entalhes dizem que a tribo foi muito longe dentro do vulcão e isso deixou muito furioso com eles. O que será que isso significa? Ah, eu não. Agora da gente subir aqui, beleza. Oxi. Ah, entendi. Ih, deu merda. E aqui? Ah, voltou. Tem que ver o melhor momento para trazer a pedra para cá. E agora, hein? Cara, que complicado. Faz sentido. Não tô entendendo, cara. Puxa vida. Parece que foi feito programado. Pera aí. Na última gameplay eu aprendi. Ah, não. Pera aí, galera. Essa parte aqui tá me pegando, cara. Não tô sabendo não. Certo. Será que eu tenho que congelar ele? Não.
Deu interferência louca aqui, mano. Em algum lugar. Beleza. Cabeça ele congelar. Ok. Se a cabeça congela, o corpo congela. Faz sentido. Tem que ser no momento certinho aqui, tá ligado? Assim ainda não vai. Opa, foi? Ah, ele empurra com tudo, cara. Bem, deu certo. O negócio girando ali, ah, na cauda dele, entendi. Certo. Ah, lá dentro. Ah, vacilei, cara. Caramba. Ah, de novo eu passei aqui. Eu perdi sangue, cara. Nossa, meu Deus, meu Deus. Aí tá aberto. Pô, beleza. Vamos lá então, né? Aproveitar que tá aberto. Loucura, mano. Ah, caramba. Ah, eu sei que eu não sou o melhor jogador do mundo, mas. Dificuldade aqui é extrema.
rápido. Certo. Beleza. Bem, tá indo certo. O que é isso? O negócio não passa daqui, pô. Caramba, que treta é essa, cara? Ah, Leãozinho. Como é que a gente passa dali, meu Deus? Garoto. Certinho. O que nós precisamos fazer aqui mesmo? Certo. Não, não, não. Muito.
Fernando no Moura. Ah, legal. Caramba, descobri na raça. Ai! Descobri na raça é complicado, hein? Beleza, temos dois caminhos pra ir. Vem pra cima. O que é isso? Então vamos ver o que tem aqui. Aparentemente aqui é a sequência da fase, né? Ok. Não, Fernando. Vamos ver o que tem aqui em cima. Ah, a gente vê aqui? Não, né? Oh, caramba! Tem que ser rápido aqui, senão...
que é aqui que eu passo? Não, não pode ser aqui. Sabe por que não pode ser aqui? Porque não tem como passar aqui com o sapo, cara. Olha. Isso. Mano, vai ser difícil demais, velho. Até onde é uma estratégia? Ah não, mano, como eu sou burro. Cara, como sou burro, velho. Da onde eu tirei que é só com o leão? Foi mal, galera. Mas sabe o que é, né? Aquelas travadinhas básicas. Eita. Eu não tô entendendo, porque eu vou morrer. Eu já morri, né, aqui. Ah, era pra ter feito isso aquela hora, mas não foi? Eu subi aqui em cima pra nada. Ah, eu tenho que entupir os negócios. Oh, que sacanagem, cara. Bem, vamos lá. Faltam dois. Ui! Vem uma vidinha, põe um sanguinho. Ah, leão, leão. Mas tá valendo, vai. Pelo menos a gente já sabe o que tem que fazer. Mano, que loucão, velho.
entendi uma coisa. Vamos lá. Acredito, mano. Tá, vai cair uma bola que apaga um negócio ali. Ela vai descer, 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 descer. Sobe só pra isso mesmo. Acredito. Ah, mano, que jogo lazarento, cara. Poxa, tem um negócio que estranho, cara.
telinha, viu? Imagina o boss disso aqui, cara. Como deve ser difícil. Vai, meu filho, abaixa aí. Obrigado, viu? Oi. Caramba. Mas eu entendi mais ou menos o que tem que fazer aqui. Ah, que eu tenho que pular, óbvio, né? Não, negócio. Caramba, esses detalhinhos que a gente sabe que tem que fazer, mas acaba esquecendo. Ai, tá bem. Não, cara. Aqui tá demais.
valeu o esforço. A gente tem a mãe agora. É só fazer esse grandão aqui, ó. Dar uma freadinha. Aí, né? Devagarinho. Dá um totozinho nele. Dá um totozinho. Não, não, não. Freada aí, meu amigo. Vem devagar, vem. Aí. Aí. Não. Aí. Não deixa você cair. Aí sim, hein? Opa! Beleza! Acredito, mano. Ainda bem que o jogo dá uma colher de chá, hein? Senão a gente tava. Mas. Aí que tô. Tá certo. Tem coisa ali, meu. Coisa ali. Dá pra explorar mais ali. Certo? Eita lasqueira! Esse jogo não é pra criança não, cara.
lugares que eu passo direto, olha. Não. Aí sim. Esforço. Beleza, isso aqui é muito bom. Vai dar um upgrade. Ah, não vai me matar não. Já cai aqui direto. Beleza, salvamos. Oxi, e agora? Ah, fala sério. Bem, devo estar chegando perto. Fiz cocô, fiz caca. Ah, não, sorte.
só não defendi, Fernando. É só uma galinha, não é? Paciência, paciência. Caramba! Já vi tudo. Vai. Ah, não! Caraca, velho! Tela desgramada. Bichinho. Bichinho chato, mano. De um Kengo. Ah, filha da mãe, não acredito nisso. Fácil. Mais fácil para morrer. Ah, mano. Como assim, cara? Ele fica na cabeça. Aí. Vem, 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 vem. Aí. Cara, de novo do mesmo jeito. Aqui agacha eu trocando pro sapo, mano.
Nada a ver. Cara, por favor, tenha um save point aqui. Ô, louco, olha isso. Ai, meu Deus, passei. Ah, não, você, mano. Ai. Mano, que lazarento. Aí, que sorte, mano. Meu, tem que ter algum save point aqui. Ah, melhor que isso. Uau, caramba, galera. Que fase, hein? Vai cair a última parte. Uf. É o professor Pardal ali, ó. Professor Rápido. Certo. A gente não tem nada. Por aqui mesmo? Eu tô perdido. Ah, ferreiro. Ah, essa aqui tá no level 2. Level 1, aliás. Novo amigo bloqueado. Melhores a arma. Espada de fogo. Espada assassina. Ok, nível máximo, bolas de fogo infinitas ao usar a espada de fogo. Ah, legal, gostei desse aqui. Certo, não afunda na lama, olha que legal. Bloqueado, nível máximo, velocidade máxima, cria bloco de gelo na água. Eu vou pegar agora as botas, porque mais pra frente eu vou querer.
Bem, pessoal, vou terminar essa gameplay por aqui. Espero que vocês tenham curtido. E pelo jeito, no próximo capítulo a gente já vai enfrentar o boss, né? Só a jogar pelo dragãozão aqui. Vamos ver o que ele tem a falar. Finalmente temos a imagem inteira. O pedaço final fala do fim da tribo pelas mãos de um poderoso dragão. Após ser perturbado, ele buscou vingança e incendiou todo o vilarejo. Que horror! Se estão todos mortos, quem entalhou essa história? Meu jovem, essa é uma boa pergunta, mas não importa quem criou. Pois tenho a sensação de que foi feito para nos levar a algo. Será que o solo abaixo da parede não ficou frágil de propósito para passarmos? Só tem uma maneira de descobrir. Tome cuidado, mal podemos imaginar os perigos que nos esperam aí. Ah, tá. Bem, se cuidem, pessoal. Espero que vocês tenham curtido. Você que não é inscrito, se inscreve aí no canal, dá um apoio. Até mais. Fui!